Olha só, gente. Ouviram? Ó, de novo. É assim. Opa, canastar. Olha só. Agora numa voz bem fininha. Ai, ai, muito engraçado, né? Curte aí, gente. Brincando com mudando de voz. Engraçada. Música também a sua. Baixe o aplicativo. Esse é o de deixar a voz de terror. Mas também tem o de deixar a voz engraçada. Ó, eu tenho muito jogo. Eu gosto de jogo. Tem esse de deixar a voz com medo. Pra deixar a voz horror. Deixar a voz... Eu já tava entrando no Facebook. Aqui, pra deixar a voz bem assustadora. E aqui, bem engraçada. Eu uso mais essa aqui. Então, foi isso. Brincando com o aplicativo de deixar a voz engraçada no meu tablet. Que eu já fiz muitos vídeos no tablet. Mas só que não era esse, era o da Lari. Então curte aí se você gostou do efeito sonoro. E se vocês querem saber como fazer, é só botar aí nos comentários. Que eu faço um vídeo falando como é que faz. E qual o nome do negócio pra você baixar, como faz isso. Tipo o manual do jogo. Então foi isso, gente. Curte aí. E se inscreva no meu canal, Renata Viana. Beijos e tchau. O Canastar.